parão. E a visão do Khan também foi muito boa. Conseguiu ali garantir o dano e converteu o abate. Falando em abate, olha o combo, olha a RNG. O Uzi já começa, garante o dano. Double kill na jogada. A Kingsone vai sendo oprimida. A Kingsone coloca o Uzi pra brilhar. Uma iniciação fantástica do Let Me com o Xiaohu. Vai dar recal ainda o Xiaohu. O Olaf tá tentando travar a chegada dos minions, mas tem minions ali atrás. Meu Teleport amigo, chegando. Não é possível. A RNG quer a vitória, chefe. A RNG como soltar o Pivot vem pra flanquear. Tem dois jogadores a menos. A Kingsone ainda continua tentando segurar ao máximo. A RNG vem pra amplitude agora, segurando o máximo possível agora da sua iniciação. Já derruba esse inibidor. Pressão total pra cima do Khan. Diga tchau. A RNG não para. É vem pra garantir essa torre. A segunda também vai na sequência. O Nexo agora tá exposto. Meu Deus. Pode gritar. A